Pessoal, nessa época não existia o coronavírus.
moderno desse jeito que tá aparecendo ali, ó. Eu acho que nós estamos no Japão, né? Nós estamos em 1980, parece esse carro modernão aí, cara. Pô, é 5h30 já, né? Olha só, cara, horário de pico, cara, engarrafado, cara. Eu quero chegar logo na faculdade, meu trabalho, mano. Esse trânsito tá tudo parado, velho. Meu Deus do céu.
essa serra, não. Sequence.